Uma pergunta que eu tenho a te fazer: legislativo, o que é esse poder? No Brasil, o poder legislativo é representado pelos senadores e os deputados federais. O parlamento é o local onde os vereadores, deputados estaduais, distritais e senadores podem expressar as diferentes opiniões, né, visando representar o povo e visando chegar num ponto comum. O poder legislativo serve para fiscalizar o poder executivo. Ele vota e aprova todas as leis do país. Para mim, um bom parlamentar é aquele que combate a corrupção. Um bom parlamentar deve ser coerente com aquelas pessoas que votaram nele antes dele criar o projeto. São eles, né, quem vão nos representar, né, são eles quem vão debater e discutir as leis que são de total interesse da gente, né? Porque eles que vão tomar as decisões mais importantes. E se você não escolher bem, se você não concordar, vai ter que esperar pelo menos 4 anos para poder mudar alguma coisa. Pois é, né, cara? Esse ano a gente tem que votar para quem mesmo? É vereador, deputado estadual, deputado federal. Para senador? Também. Senador, isso. Mas e aí, você já escolheu aí quem que você vai votar? Não, ainda tô pensando. Tem muito candidato, né? Mas eu, sabe o que é que eu quero saber? Como é que é o trabalho dos caras, bicho? Como é que funciona na real? Não, e com certeza tem muito mais gente que queria saber isso também. Como é, como foi. Com certeza. E tem cada figura interessante nessa história de legislativo, que se o pessoal for procurar... Tem mesmo. Ulisses Guimarães foi um dos maiores políticos brasileiros. Elegeu-se deputado estadual em 1947, pelo Partido Social Democrático. 3 anos depois, tornou-se deputado federal, função que exerceu durante 11 mandatos consecutivos. Foi presidente do MDB e PMDB durante vários anos. Foi também presidente de honra do partido. Em 1987, comandou a Assembleia Nacional Constituinte. Foi candidato à presidência em 1989. Ulisses desapareceu depois de um acidente de helicóptero no Rio de Janeiro, em 1992. Mas voltando ao presente, vamos ao que interessa agora: o trabalho da galera do Poder Legislativo. No Congresso Nacional, senadores e deputados federais decidem sobre tributos, orçamento, questão de câmbio e finanças, emissão de moeda, dívida pública, planos de desenvolvimento, limites territoriais do país, criação e extinção de territórios e estados, concessão de anistia, mudanças na organização do Ministério Público, criação e extinção de cargos e funções e sobre a criação e extinção de ministérios. É muito trabalho! Ah, vai ver, por isso aqui tem duas, né? Duas? Duas o quê, cara? Duas câmaras, duas casas legislativas. É por isso que o Congresso está dividido em Câmara dos Deputados e Senado Federal. Ou não? Opa, não. Sabe por quê? Quer ver? Presta atenção, muita calma nessa hora. Saca só. Nos municípios só tem uma Câmara Municipal, sacou? Claro, é mesmo. E nos estados também, só tem uma Assembleia Legislativa. Justamente. E aí? Chegou o ônibus. Município, país, estado e o poder legislativo onde está localizado. O poder legislativo federal é constituído por deputados e senadores. Nas cidades, o legislativo é representado pelos vereadores municipais. Já nos estados, pelos deputados estaduais e aqui no Distrito Federal, pelos deputados distritais. Nacionalmente, quem representa o legislativo são os deputados federais e os senadores. O poder legislativo tem representação em cada município, em cada estado, no país. Nos municípios, existem as câmaras municipais. Nos estados, temos as assembleias legislativas. No Distrito Federal, a Câmara Legislativa. E o Congresso Nacional representa a administração pública federal. Ele é o único que se divide em duas casas: a Câmara dos Deputados e o Senado Federal. Espera, volta aqui. Ainda não me responderam. Para que então ter Câmara e Senado? O bicameralismo moderno surgiu nos Estados Unidos com o objetivo de proteger as pequenas províncias dentro do Congresso Nacional.
O Senado Federal possui uma representação equitativa de 3 parlamentares por unidade da federação. Com isso, seu objetivo é oferecer equilíbrio às relações políticas, garantindo voz aos pequenos estados e impedindo que eles sejam submetidos pelas maiores bancadas que existem na Câmara dos Deputados. Se por um lado esse sistema de 2 câmaras garante mais, digamos, estabilidade, por outro, as decisões podem demorar mais. E o trabalho não para. Antes de um projeto virar lei, ele precisa passar por 2 casas ao invés de 1. E em cada uma delas, essa proposta precisa passar por mais de 1 comissão. E esperar para entrar na pauta dos plenários quando eles não estiverem com as pautas trancadas por medidas provisórias e etc, etc, etc. Apesar de tudo isso, é claro que de tempos em tempos é natural que o povo pense que o processo legislativo esteja lento. Afinal, é muita etapa, é muito debate, muita gente para dar opinião. Aí, ô, rapaz, site é bom. Mostrar ali pra ela. Vem cá, ô, oh, vem cá, vem ver esse site aqui. Muito maneiro. Curte aí. Ih, muito sinistro esse site, viu, cara? Muito estranho. Que nada, rapaz. Um site de boa, tranquilo, normal. O que que tem no site? Olha, vírus. Meu Deus do céu, isso é vírus. O meu pai... Meu pai vai matar. Às vezes, as discussões sobre as leis são bastante polêmicas. Até hoje, não existe uma legislação para a internet. Fala sério. No Brasil, a pirataria digital ainda não é crime. Existe apenas uma regulamentação para o uso da internet nas campanhas eleitorais. Tem também um projeto rolando para punir os chamados cybercrimes. Mas vai ter muita discussão sobre isso ainda. Eu sei que existem outras paradas que atrasam a aprovação de leis importantes, não é? Com certeza. A gente tem 2 projetos, um de 95 sobre a união civil de pessoas do mesmo sexo e um de 2001 sobre a punição por discriminação por orientação sexual ou identidade de gênero de lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais e transgêneros, que nem sequer foram para a pauta de votações, não foram votados e nem chegaram ao Senado Federal. Mas em outras instâncias, como o judiciário, a gente já tem uma série de avanços, como por exemplo a adoção de filhos por LGBTs ou a pensão pós-morte, no caso de parceiros homossexuais. Mas enfim, esse é um debate que ainda vai dar muito o que falar no Congresso Nacional. E outra, tem poder legislativo estadual e municipal saindo na frente do federal. Por exemplo, desde o ano 2000, já existem leis contra a discriminação de homossexuais no Rio de Janeiro. Depois apareceram outras em vários estados e municípios brasileiros. E tem mais, galera. Quando a população quer e corre atrás, o Congresso Nacional atende sim aos desejos da opinião pública. Um bom exemplo disso foi a aprovação da Lei de Biossegurança em 2005. Não foi isso, Carlinha? Foi, Yuri. E mesmo com uma grande manifestação religiosa contra, o que é muito legal numa sociedade democrática, a Lei de Biossegurança foi aprovada e, entre outros aspectos, permitiu a pesquisa com células tronco-embrionárias e com algumas restrições, como, por exemplo, a obrigatoriedade da permissão dos pais e que elas estejam há mais de 3 anos congeladas nessas clínicas de fertilização. E isso traz uma grande esperança de melhora de qualidade de vida e de cura para muitas pessoas. O antropólogo Darcy Ribeiro dedicou os primeiros anos de vida profissional ao estudo dos indígenas brasileiros. Criou a Universidade de Brasília, da qual foi o primeiro reitor, foi ministro-chefe da Casa Civil de João Goulart. Em 64, o golpe militar o levou ao exílio. Foi assessor do presidente Salvador Allende no Chile e de Velasco Alvarado no Peru. Elegeu-se vice-governador do estado do Rio de Janeiro em 1982. Eleito senador em 1990, elaborou e lutou pela aprovação da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a LDB, sancionada em 1996 como Lei Darcy Ribeiro. Agora vou mandar uma pergunta quente. O que é medida provisória? Quem decide pela gente? A medida provisória só pode ser editada pelo presidente da República e quem vai analisar se vão se tornar leis ou não são os deputados federais e os senadores. A medida provisória é um ato do presidente da República em situações de emergência para o país. O Congresso Nacional tem 30 dias para discutir a medida provisória, aprovar e transformar em lei.
Esse prazo pode ser prorrogado por 30 dias. Se a MP não for aprovada nesse prazo, ela perde a validade. A medida provisória tem força de lei. Por exemplo, em março de 2005, o Congresso chegou junto com a opinião pública. Os parlamentares não aceitaram a medida provisória 232. Se fosse aprovada, todas as pessoas jurídicas, até os profissionais que trabalham desta forma apenas para escapar dos altos impostos, teriam que pagar mais. Uma onda de manifestações da sociedade fez os parlamentares ficarem contra o governo. Com isso, a MP acabou caducando e perdendo a validade sem nunca ter sido votada. Bom, por mais que as intenções sejam boas, as medidas provisórias elas sofrem uma quantidade muito grande de críticas, doutor. Por quê? Principalmente porque não guardam urgência e relevância, que são os dois pressupostos que a Constituição exige das medidas provisórias. Então, se emite medidas provisórias a todo título, a toda questão, e isto é uma usurpação do poder executivo sobre o poder legislativo. Candidatar daqui a alguns anos? Tem tantas ideias que eu queria defender. Sério, cara? E você quer ser o quê? Deputada, senadora, o que quer? Bom, pela minha idade, eu vou começar como vereadora. Já que a idade mínima na data da posse é de 18 anos. Aí depois, eu posso ser deputada estadual aos 21. E vem cá, a excelentíssima deputada vai querer seguir carreira política, sim? Claro! A partir dos 21, eu ainda posso ser deputada federal. E depois dos 35, quem sabe senadora? Ué, vem cá, então, deputado e senador não faz a mesma coisa, não? Bom, boa pergunta, eu não sei. Os deputados são representantes da população, do povo. É por isso que eles são eleitos de acordo com o número de habitantes por estado. Os senadores são representantes das unidades da federação. Os estados e o DF elegem 3 senadores cada um. Rui Barbosa foi deputado da província e depois da Assembleia da Corte. Advogado, jornalista, jurista, diplomata, ensaísta e orador, seus conselhos foram valiosos para as reformas promovidas pela Assembleia Constituinte que redigiu a Constituição de 1891. Eleito senador pela Bahia em 1895, foi sucessivamente reeleito até sua morte. Em 1907, participou brilhantemente da Segunda Conferência da Paz, em Haia, quando conseguiu grande projeção internacional. Eu não conheço o parlamento e nem sua trajetória. Agora eu te peço, me conte essa história. No Brasil Imperial também tinha o poder legislativo. Os senadores eles eram eleitos e tinham seus cargos para o resto da vida. Na época do Império, apenas os ricos podiam se candidatar ao Senado. E os príncipes e princesas já possuíam esse direito sem necessitar participar das eleições. Também tinham deputados federais e eles eram eleitos nas províncias. Tem muitas leis importantes que foram aprovadas pelo Congresso. Por exemplo, depois da monarquia, que teve a Lei Áurea. Teve a lei do divórcio mais tarde, antes ainda teve monopólio do petróleo, que passou a ser prioridade nacional. Já teve muita gente caçada por ser a favor da democracia. Por exemplo, Leonel Brizola, Juscelino Kubitschek, Mário Covas. Depois da proclamação da República, o Brasil ficou com a mesma Constituição por mais de 40 anos. Durante todo esse tempo, que é chamado de República Velha, a Câmara e o Senado funcionaram normalmente. Em 1930, aconteceu a revolução que levou Getúlio Vargas ao poder. Durante 4 anos, o novo presidente governou sozinho, até que em 1934, novos deputados e senadores elaboraram uma outra carta para o país. Era uma constituinte bem avançada e teve pela primeira vez uma mulher entre os parlamentares, a deputada Carlota Queiroz, de São Paulo. Mas a validade dessa Constituição foi só de 3 anos.
Em 1937, aconteceu o golpe do Estado Novo. O Brasil ficou 8 anos com uma constituição de ditadura, sem Câmara nem Senado para representar o povo. Só em 1945 é que voltaríamos a viver uma democracia. Então, professor, como o senhor sabe, o Brasil sofreu um golpe militar em 64 que atingiu em cheio a nossa democracia. O que eu queria saber é como é que o Congresso Nacional ficou com essa história. Fica ruim porque em todo regime autoritário, o poder legislativo perde as suas prerrogativas. No caso do regime militar instaurado em 64, a situação piorou muito depois de dezembro de 68 com o ato institucional número 5. Um detalhe interessante é que o regime militar manteve o Congresso funcionando na maioria absoluta do tempo, mas fez isso com o interesse óbvio de ganhar uma face de normalidade para o regime. Mas, na verdade, o poder legislativo perdeu a liberdade, que é a razão de ser da sua própria existência. Toda vez que um parlamentar ousava falar mais alto ou contestar o próprio regime, ele corria o risco concretíssimo de ser cassado, de ter os seus direitos políticos suspensos. Em 1962, Mário Covas foi eleito deputado federal pelo Partido Social Trabalhista. Em 65, filiou-se ao MDB e no ano seguinte foi reeleito pelo novo partido. Em 69, por causa do AI-5, teve o mandato cassado e os direitos políticos suspensos por 10 anos. Em 1982, foi eleito para o terceiro mandato como deputado federal. Mário Covas foi um dos grandes líderes da campanha pelas diretas já. Em 1986, foi o senador mais votado do Brasil. Foi governador de São Paulo até a sua morte, em 2001. Beleza, do Brasil eu sei história. E agora, pelo mundo, como funciona lá fora? Na Alemanha, a Câmara elege o primeiro-ministro e ele tem quase todas as funções. Lá, o Senado, ele só opina sobre os interesses do Estado e sobre os assuntos tributários. No Reino Unido, existem duas câmaras, a dos comuns e a dos lords. A dos comuns, ela é eleita pelo povo, enquanto a dos lords, ela é nomeada pela rainha. Quem toma a maior parte das decisões é a Câmara dos Comuns. É ela, inclusive, que elege o primeiro-ministro. No Brasil, a gente tem 3 senadores por estado. Já nos Estados Unidos, são só apenas 2. Na América Latina, a Venezuela é unicameral. Nos outros países, o poder legislativo é parecido com o Brasil. Eu procuro as estatísticas e você faz os gráficos. Aí eu monto o índice e você pega a primeira parte da pesquisa. Peraí, pô. Aí você dá uma olhada nisso aqui. Opa, peraí. Parou, calma, relaxa. O que é isso? Você só dá ordem, cara. Sabe o que está aparecendo? O Bundestag. Ah, peraí. Xingamento também não, né? Que xingamento? Você sabe o que é Bundestag? Tá vendo? Olha, Bundestag é a Câmara dos Deputados da Alemanha. Você sabia que na Alemanha são os deputados que tomam as decisões mais importantes do país? É, cara. O Senado só cuida das questões referentes aos estados alemães. Quanta cultura, hein? Mas eu aposto que você só decorou esse nome porque parece um palavrão, né? Olha só, o que, que é isso? Olha a ideia que você faz de mim. Isso é um absurdo, pô. Eu, um cara... Sai pra lá, Bundestag! Bundestag, Bundestag é você. Eu sou o Senado, Bundestag. Ah, Bundestag. Então vamos voltar aqui na pesquisa. Vai lá então, Bundestag. Os Estados Unidos têm sistema bicameral como o Brasil. A Câmara representa a população, que lá é eleita de forma majoritária, ou seja, um eleito por distrito. A outra casa representa os estados, assim como aqui. Com a diferença de que lá, o vice-presidente também responde pela presidência do Senado. Os deputados disputam eleições a cada 2 anos. No Senado de lá, os 2 senadores de cada estado têm mandato de 6 anos. Na Alemanha, o parlamento também tem 2 câmaras. Mas o Bundestag, que é a Câmara dos Deputados deles, toma sozinho quase todas as decisões, inclusive a escolha do primeiro-ministro, já que o país é parlamentarista. As únicas decisões que passam pelo Senado, o Bundesrat, são as que afetam diretamente os estados, como, por exemplo, as questões tributárias. O Reino Unido tem um dos mais antigos parlamentos de todos. Existe desde 1215. O poder legislativo lá é bicameral e foi o primeiro do mundo a se organizar dessa forma. Mas, na prática, ele agora funciona como unicameral, já que a Casa dos Lordes, Câmara Superior, perdeu boa parte dos poderes nos últimos anos.
As eleições são por distritos. E o primeiro-ministro dá satisfações regularmente aos membros do parlamento. Em 1945, Leonel Brizola filia seu Partido Trabalhista Brasileiro, recém-criado por Getúlio Vargas. Dois anos depois, é eleito deputado estadual e reelege-se para um segundo mandato. Em 1954, torna-se deputado federal com a maior votação na época no Rio Grande do Sul. Em 61, Jânio Quadros renuncia. Os militares tentam impedir o vice-presidente Jango de assumir o poder. Brizola, então governador do Rio Grande do Sul, lidera o movimento pela legalidade. A mobilização é tão grande que os militares aceitam a posse de João Goulart na presidência da República. Brizola é eleito deputado federal pelo estado da Guanabara. Depois do golpe de 64, fica exilado no Uruguai. Regressa em 79 com anistia. Em 82, é eleito governador do Rio de Janeiro. Candidato à presidência da República em 89 e 94, entra como vice na chapa de Lula em 98. Morre em 2004 no Rio de Janeiro. E os vereadores, deputados, estaduais e distritais, me explica agora o que esse povo faz. Os vereadores aprovam as leis que valem apenas para os municípios. Eles fiscalizam o trabalho dos prefeitos. Os deputados distritais e estaduais fiscalizam governador e secretários. Eles decidem sobre o orçamento do estado, quanto vão investir em educação, saneamento, saúde e obras. Nos estados brasileiros, os deputados estaduais têm trabalhado por benefícios para a comunidade. Por exemplo, desde a década de 90, vários estados têm conselhos estaduais do idoso, que acompanham regionalmente o cumprimento das políticas para a terceira idade. Também são as assembleias legislativas que decidem se deficientes, idosos ou estudantes de escolas públicas podem ou não usar os transportes públicos de graça. Em alguns estados, os deputados também fizeram leis que garantem meia entrada para estudantes em espetáculos culturais. A segurança pública também é de responsabilidade das assembleias e câmaras municipais. Desde 2001, existe no estado do Rio uma lei que obriga as autoridades policiais a iniciar imediatamente as buscas de desaparecidos menores de 16 anos ou portadores de qualquer forma de deficiência. E aí, já sabe quem que você vai votar? Depois de toda essa viagem, eu descobri mil coisas, né? Acho que dá pra escolher numa boa. É, eu também. Já sei em quem que eu vou votar. E você aí, se ligou também? Cara, não tem erro. Corre atrás que agora é com você. Valeu!